197 valentões, Silvia. São aqueles homens que geralmente não aceitam a separação, ou muitas vezes aceitam, mas querem infernizar a vida da mulher. E aí a Polícia Civil aí, com várias, né, forças aí, acabaram indo atrás desses valentões. Todo mundo atrás das grades. Não tem esse negócio de estar dentro de casa, não. Não tem esse negócio. Silvia, isso é bom. Sabe por que é bom? Salva vidas e mostra para esse bando de valentões, que são valentes só com as mulheres, que quando a polícia chega, chora. Que eles não têm o direito de fazer nada com a mulher, até porque não são donos de ninguém. E ó, Silvia, infelizmente, tem muito homem que pensa dessa forma. A doutora já está aqui ao meu lado para falar sobre esse caso. Delegado, é uma força-tarefa justamente para tirar de circulação esses valentões que gostam de bater em mulher, né? Boa noite. Boa noite, exatamente isso. Nós tivemos uma preocupação, nós percebemos e vocês têm percebido também que nós tivemos alguns casos emblemáticos, tanto no final do ano de 2020, no início do ano de 2021. Então, a Polícia Civil sentiu que ela tinha que dar uma resposta à altura, né, a essa demanda, que na verdade é uma demanda social. Eu percebo que cada dia que passa, a sociedade tem realmente se mostrado, né, contra essa questão da violência contra a mulher. Então, foi organizada uma operação nas 19 regionais aqui do estado, com a participação das delegacias da mulher, com a gerência de operações do SPJ, com todos os regionais. Então, várias delegacias municipais participaram disso. Então, foi feito fiscalizações de medidas protetivas de urgência, mais de 330 fiscalizações, foram cumpridos mandados de busca e apreensão, foram realizados várias situações em que esses investigados estavam em situação de flagrância, foram presos em flagrantes por descumprimento de medidas protetivas, pela prática de, por estarem, né, com arma de fogo, sem ter o posse ou o porte. Então, foram em diversas circunstâncias, algumas pessoas com quem a gente procurou já se encontravam com mandados de prisão por outros crimes em aberto, então foi dado cumprimento. Então, foi realizado realmente uma operação para sufocar o Estado, para que a gente dê uma resposta de maneira muito contundente, e foi com quase 200 mandados de prisão, com quase 200 presos, né, porque alguns nem foram de mandado de prisão, mas de prisão em flagrante, no estado. Então, a gente entende que foi realmente... Delegada, vamos definir violência contra a mulher. Porque tem esses valentões que acham que gritar com mulher não é violência, humilhar a mulher não é violência, trancar a mulher, invadir o apartamento. Isso tudo é violência. Tudo que acaba machucando, tanto fisicamente como também psicologicamente, é violência contra a mulher e dá cadeia. Exatamente. Existem outras formas de violência, não é apenas a violência física. Então, ameaças que são praticadas à mulher, crimes contra a honra são passíveis também de ser atuados em flagrantes. Então, esses xingamentos, essas ameaças que muitas vezes são tidas como menor importância, a gente sabe que muitas vezes elas significam o início do ciclo da violência. Ou seja, a mulher ela começa a sofrer esse tipo de violência e aí isso se exacerba para um ato de violência mais contundente e muitas vezes termina com um feminicídio e nós temos um período de reconciliação. Então, a gente pode até divulgar isso também, porque no ano de 2020, nós no estado, a gente teve um decréscimo nos dados de tanto de ameaça quanto de crimes contra a honra, que é injúria, difamação, calúnia e crimes de estupro também. Então, são dados que a gente entende que são extremamente importantes, porque a gente sabe que é o início do ciclo da violência por meio desses crimes. Então, é muito importante que a gente coíba isso também. Delegada, a família ela tem uma participação e os amigos também muito grande nisso, quando percebem um comportamento diferente dessa vítima, né? Porque as vítimas muitas vezes estão com medo, não querem expor, acham que o companheiro vai mudar. E a família pode, indiretamente, de forma também assim anônima, fazer essa denúncia porque pode estar salvando uma vida. Até porque aquela velha história que já caiu por terra, que briga de marido e mulher não se mete a colher, não existe. Exatamente, é importante a participação da sociedade. Existem alguns crimes que a gente precisa, de fato, que a vítima manifeste o desejo de ver esse autor processado, investigado, né, que seja instaurado, para que a gente possa instaurar um inquérito policial. Contudo, por exemplo, o crime de lesão não precisa da manifestação de vontade dessa vítima. E mais que isso, os familiares, eles podem ser a rede de apoio dessa mulher. Falando assim, olha, eu vou com você na delegacia, eu vou te ajudar, eu vou lá junto conversar com a delegada para solicitar a medida protetiva de urgência. Isso tudo é muito importante para que a mulher consiga romper o ciclo da violência e, de fato, procurar ajuda e sair dessas estatísticas negativas.